E salve, salve família, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. JB trazendo para vocês aí mais um conteúdo aí de Farm Simulator 22, hein, rapaziada? Então já vai deixando aquele likezão aí para nós, para dar essa força. Compartilha o vídeo se caso não é inscrito, se inscreve aí no canal, hein, rapaziada? Pessoal, quem acompanhou nossa live na semana aí viu que nós começamos já o nosso. Deixa eu ligar aqui o nosso Junderzão já para deixar ele dando um ar. Vocês viram que a gente já começou o nosso plantio do milho aqui, né, rapaziada? Sistema Recrop aí, ó. Você tá doido? Baita demais, né, rapaziada? Tá ficando um plantio bem bacana. Pra quem acompanhou aí, viu que a gente sofreu um pouquinho no começo, mas depois foi que foi, né, rapaziada? Então, o que que nós temos ali? Quem acompanhou os vídeos antigos também viu aí que a gente já tem nossos silos lá pra silagem já montados, né? Que o vizinho montou bem no terreno ao próximo ali do nosso, pra agilizar o serviço aí depois na hora do corte do milho pra silagem, né, rapaziada? Então, o que que aconteceu na última live, rapaziada? Ficamos sem semente, só que a nossa bazuca não funcionou, rapaziada, pra gente estar abastecendo aqui no campo. Então a gente vai ter que ir até lá no trator pra poder estar abastecendo, rapaziada, até no caminhão. Porque não deu certo a gente estar abastecendo com a bazuca. Eu não sei se tem que fazer alguma, né, alguma função aí pra fazer funcionar, mas acabou que não deu certo, né, rapaziada? Mas não tem problema não, a gente vai com o trator até lá, para também não ter que ficar entrando com o caminhão aqui no meio do plantio, né, rapaziada? Você tá doido, hein, migão? Aí, ó. Já ficou até a marca do sapatão aqui, do calcário. Você tá doido, hein? O chofer não tira o sapato para entrar, pô? Aí não dá, né, migão? Entra meio de lado aqui pra plantadeira não pegar seca aqui no morro, né? Deu uma pegadinha ainda, você tá doido. E vamos abastecer a braba. Essas beiradinhas aqui a gente vai ter que fazer o replantio, né? Pra poder fazer as cabeceiras do terreno. E o bicho pega e não lervê, amigão. Vamos deixar o trator ligado que o sistema aqui de reabastecimento é bruto, amigão. Você tá doido. Vamos com o nosso T8 brabo aqui. E vamos que vamos, hein? É, a obra aí do vizinho para fazer o silo aí foi grande, hein, migão? Você tá doido. Deixa eu pegar aqui. Pega um pouco. Opa, opa. Derruba não, migão. Vamos ver se a gente consegue fazer reabastecer sozinho novamente, né? Acho que vai. Isso aí. Pegar mais um bag. Vou pegar esse bag aqui da frente, que eu acho que ele já tá na mais vaziozinho já. Deixa eu ver a direção. Baixa um pouco. Frente. Isso aí, você tá doidinho. Plantio bruto é aqui, rapaziada. Não adianta, mano. Vamos lá encher o outro. Aqui um pouquinho mais. Opa. Do lado. Bora que bora, amigão. Pensei que ia três bag agora nesse tranqui, velho. Creto.
deixar nosso bagzinho aqui também no canto. Vamos baixar um pouco para não dar problema no hidráulico. E bora lá já pegar o Jundir, meu. Que o plantio aqui é brabo. Você tá doido. Vamos que vamos, 100% abastecido novamente, rapaz. Dali. Vou dar uma reduzida aqui para não dar problema na hora de descer. Tudo bem que a plantadeira se curva toda, né? Mas não é bom arriscar não, meu. Acelera 8R. Não é qualquer um para puxar essa plantadeira não, amigo. Você tá doido. Já vamos deixar o disco marcador aqui levantado, que é ele que tá no comando aí da marcação. Já dá pra gente entrar, pegar a direção correta. Deixa eu entrar aqui no meio. Opa, esterçou muito. É aqui, meu. Opa, volta. Vamos ligar a braba. Dá uma conferida aqui, né, rapaziada? Se tá tudo certo os discos aí, né? Pra não dar ruim, amigo. Positivo por enquanto. Tudo ok. Nosso marcador aqui também. Ok. Tudo certo, rapaziada. Bora continuar nosso plantio aqui que o bicho pega e não levei, hein, Miguel? Bora aqui, bora. Você tá doido, rapaz. Estamos fazendo o plantio do milho aí pra silagem, hein, rapaziada. Que aqui o bicho pega e não levei, hein. Aqui o sistema é bruto. Eu só não coloco lá pra baixo os outros tratores para plantar, porque vocês viram que eles acabam plantando e tirando a marcação, né, rapaziada, que acompanhou na live. Então eu acabei não aderindo àquela plantadeira lá. Na verdade, se o Roy Crop aqui dessa plantadeira funcionar no funcionário, capaz de eu pegar lá embaixo com dois funcionários para fazer no próximo vídeo. Vamos ver, eu vou fazer o teste depois. Se tiver linha reta, aí a gente testa. Vizinho que perdoe, mano. Vai fazer a volta aqui, Miguel. Dá nada não.
O disco dá-lhe marcar, amigão. É isso aí. Desviei demais, desviei demais. Olhei pro lado. Ele tá doido. Deixa eu fazer um teste aqui, rapaziada. Se eu botar o funcionário aqui pra plantar. Ah, ele planta também no Roy Crop. Então, ok. Dá uma segurada. Volta o disco de marcação. Então é isso que nós vamos fazer. Ah, vamos lá buscar duas plantadeiras que eu tenho na Roy Crop ali, ou pelo menos mais uma, e vamos botar ele para plantar lá embaixo. Não da Jundia, a gente vai pegar as outras. Não lembro a marca agora ali. Mas eu tenho mais plantadeira ali, Roy Crop. Você tá doido, bigão? Pressão no plantio do milho, hein, rapaz? Muito espaçoso, vem pra cá. Eu acho que esse disco ele marca ainda muito pra lá, rapaziada. Manter o alinhamento do trator assim, ó, meio de lado, ó. Isso. Aqui assim, ó. Aí dá boa. Se não, o plantio fica muito afastado. Aí já era, né, rapaz? Cadê a marcação? Tem que ficar com a imagem meio por cima assim para poder ver a marcação do disco, hein? Se não dá ruim. Vamos ver como vai ficar esse pedaço ali, que foi onde o funcionário plantou sem o sistema Roy Crop. Aí ele plantou ali o milho que nem se fosse soja. Você tá doido. Nem de ver a marcação do plantio, rapaziada. Sistema Roy Crop aí no terreno arado fica complicado. Mas como hoje em dia é super normal fazer o plantio direto, né? A gente pega no lerveio. Que bora, amigão. Rapaziada, quem tá curtindo, deixa aquele baita like aí pra nós, viu? Se inscreve no canal aí, vamos dar ali pra não tomar ali, hein, rapaziada. Eu devia ter criado essa rota no GPS também, né, amigão? Bom, se bem que no GPS eu ia ter que dar jeito de abastecer a plantadeira no meio do caminho, né? Então não ia adiantar de nada também. Vamos ver se o disco tá marcando, tudo certo. O distanciamento das linhas, ok.
pra dentro. Opa, muito. Aí, vamos arrumar. Aqui. Show. Tem que ter um alinhamento aqui pra eu saber me direcionar. Que eu me direciono com esse pontinho amarelo em cima do trator. Ele mantendo na linha, o plantio fica na linha. Acho que é do piloto do. Onde dá pra ver a localização via satélite. Você tá doido. É, tanto você tá doido que eu achei que eu tava ficando doido, migão. Jogar mais pra esquerda que tá muito fora de centro isso aqui. O patrão vai ficar doido quando ele vir no meio da lavoura ver se se o plantio ficou bem feito. Lembrando, rapaziada, não tô usando GPS nenhum aqui, é na base do zóio, hein, migão. Alinhar novamente aqui, que aqui foi aquela hora que eu coloquei o piloto para o funcionário para ver se estava funcionando no sistema high crop também. Que aqui o bicho pega e não lerveia, amigão. Tá tudo marcadinho, certinho. O plantio vai ficando fino do fino, hein, rapaziada? Você tá doido. Rapaziada, é isso aí. Eu vou estar trazendo hoje esse pedaço do plantio para vocês. Próximo vídeo eu vou estar trazendo aí mais uma plantadeira ou duas plantando a parte de baixo aí pra gente também não ficar só na plantação aí, beleza? Tudo de bom para vocês. Deixa aquele likezão no vídeo, compartilha, se inscreve no canal e vamos dar para não tomar. Valeu!